das mulheres apontou que atendeu mais de 170 mulheres vítimas de violência doméstica no primeiro semestre. Isso aqui na capital, não é isso, meu diretor? Só aqui na capital. Só aqui na capital, né? Ao vivo, o Luiz vai conversar com a secretária da Mulher, nossa querida jornalista Nina Martins. Tem feito também um trabalho importante à frente dessa Secretaria da Mulher aqui em João Pessoa. Washington Luiz, me conta essa história, Washington, vem! Tribuna Livre. Olá, Rubens, estamos de volta para falar de um assunto importante. Aqui mesmo, neste programa, nós já trouxemos aqui várias matérias dando a valorização e o trabalho que a Secretaria de Políticas para as Mulheres tem desenvolvido aqui na capital paraibana através do município de João Pessoa. O que é que ocorre? É que no primeiro semestre esses números foram bastante significativos. Por quê? Porque as mulheres estão entendendo que precisam sim de um apoio. Então elas procuram esse centro de referência e são atendidas, bem como pela Lei Maria da Penha. Mas sobre esses dados, ao vivo, nós vamos conversar com Nena Martins. Secretária, muito bom dia, obrigada por nos atender. Secretária, o que representa esses números? É exatamente a conscientização em que as mulheres estão a cada dia procurando seus direitos? Sim, e são números alarmantes, né? E o número de mulheres vítimas de violência doméstica tem aumentado muito nos últimos dias, infelizmente. Nós temos o Centro de Referência da Mulher de Nova Bezerra, com 15 anos já de existência. E nessa gestão do prefeito Cícero Lucena, nós conseguimos acentuar mais profissionais como assistentes sociais, psicólogas e advogadas para estar assistindo essas mulheres, é um local de acolhimento. Então, 2022, por exemplo, de janeiro a dezembro, tivemos aí 246 atendimentos. E esse ano já 173 atendimentos no Centro de Referência da Mulher de Nova Bezerra. Agora, esses problemas que as mulheres estão enfrentando hoje, elas estão mais abertas a poder denunciar, poder procurar uma ajuda? Olha, a gente orienta as mulheres a denunciarem. Existe um medo, né? O receio de morrer mesmo, né? A agressão, a violência, ela é terrível em todos os sentidos. São vários tipos de violência. Fica psicológica, né? Tem a física, que é terrível, muitos feminicídios. A psicológica, ela afeta muito a mulher com a questão de não querer denunciar, por medo mesmo. Então, a gente pede que denuncie. Nós pedimos aí a produção através da Alusca para colocar nos caracteres nossos 0800-283-3883. Quero agradecer a vocês pelo apoio nas ações da Secretaria da Mulher, da Prefeitura de João Pessoa, e dizer que é muito importante o trabalho da imprensa, esse papel de vocês tão importante para a gente acabar com essa violência contra a mulher. Agora, secretária, se faz necessário também que as mulheres entendam e ter a cautela com quem vai se relacionar, principalmente quando se coloca alguém que não conhece dentro da casa dela para conviver com os filhos, conviver com os pais, e sem conhecer a história deste homem que ela coloca no seu da família, né? Olha, apesar de ser muito técnica, o normal é dizer isso mesmo, olha, avalie com quem você lida, avalie com quem você sai, avalie o que você está fazendo. Essa arma que está nas mãos da gente, que é o celular, que ela é muito boa, ela é interessante, mas ela é terrível também. A questão da internet, das redes sociais, que tem atraído mulheres para determinadas coisas que não está dando certo, e a gente sabe disso, porque a gente recebe denúncias e relatos na ouvidoria de mulheres que são violentadas, que são enganadas nas redes sociais. Então, denuncie, ligue 180 imediatamente, com qualquer tipo de problema que você se sinta aí incomodada. A violência, ela é complicada em todos os sentidos, como eu falei agora há pouco, a psicológica também, ela é terrível. E essa questão de você se envolver com pessoas erradas, ela é... Você sabe, eu gosto, você fez a reportagem agora recente, Folha de Rua, vocês da Arapuã e toda a imprensa, falando sobre a questão do Boa Noite Cinderela. Então, são pessoas que querem se divertir, saem para eventos, naturalmente, e são enganadas, mulheres enganadas. Na bebida, você até passava conosco essa ideia, essa dica de você não compartilhar copos, né? A mulher não precisa compartilhar copos, leve seu próprio copo e evite essas coisas. Então, Boa Noite Cinderela faz com que essas mulheres sejam dopadas. E a maternidade Cândida Vargas dá esse atendimento às mulheres e o índice é muito grande. O trabalho é muito especial da Prefeitura de João Pessoa. Através da Secretaria da Mulher e da Maternidade Cândida Vargas, nós temos a Ronda Maria da Penha com medidas protetivas. Infelizmente, já tem 20 mulheres na Ronda Maria da Penha sendo assistidas diariamente. A gente fala, infelizmente, que a gente não quer, né? A gente quer que não exista, que existam mulheres felizes, né? E que não aconteça a violência contra elas. Muito obrigado, secretária. Muito obrigada a vocês. Então, está aí, Rubens. Uma dica importante. Primeiro, a internet tem ocasionado diversos problemas. Mulheres que conhecem
homens pela internet, não sabe da história, não sabe quem é, não sabe com quem está conversando, termina marcando um encontro, termina sendo, tendo a violência psicológica, sexual, física, e isso tem preocupado. Então as mulheres devem sim ter cautela, ter responsabilidade para saber com quem se envolve, com quem coloca dentro da residência dela, com quem ela vai poder ter um relacionamento, que é para não cair no conto do vigário, ou seja, nesses índices que são alarmantes que as mulheres sofrem violência. Se quem você conhece já se torna difícil um relacionamento, imagine para quem você não tem nenhuma aproximação, nem sabe da origem desta pessoa. Ao vivo, o Washington Luiz, para o programa Tribuna Livre. É com você. Primeiro, as mulheres têm que ter a coragem de denunciar, né? Segundo, tem que ter a garantia da segurança. Porque às vezes, quantas mulheres são mortas mesmo tendo medidas protetivas? Quantas mulheres? Estou cansado de registrar. Estou cansado de fazer matérias de mulheres que continuam sendo agredidas, violentadas, mesmo com medidas protetivas. Porque o Estado não tem uma estrutura capaz de atender a necessidade e a demanda também. E a demanda. Além do medo, a mulher ser ameaçada, denunciar o companheiro. E são os casos oficiais. O Estado não tem a demanda suficiente para garantir a integridade das mulheres. Esses são os casos oficiais. Aí vem os extras oficiais. Aqui as mulheres não têm coragem. São intimidadas. Todo dia. Todo dia tem uma arma apontada para sua cabeça. Todo dia tem uma faca encostada no seu bucho. Todo dia tem um filho sendo ameaçado. Deve ser que eu mato seu filho. Principalmente mulheres que têm filhos com outros homens. Sofrem mais ainda. São humilhadas. E aí, meus amigos, como resolver todos esses problemas? Por mais esforço que façam as nossas autoridades, mas o Estado não é capaz de abranger a demanda. Porque se só em João Pessoa, nós temos 173 casos de agressão doméstica. Fora os feminicídios, chega ao ápice, ao assassinato de mulheres. Imaginemos uma cidade, por exemplo, uma cidade como a minha querida Monteiro, lá do Cariri, Paraíba. Quantos casos não ficam no oculto e escondido? Porque há uma dependência, há um medo crucial das mulheres de denunciar os seus companheiros. Então, infelizmente, o Estado não dispõe de uma capacidade que possa atender a demanda de tantos fatos que, infelizmente, maltrata e chega ao ápice de matar as mulheres em nosso Estado. São 7 horas, 9 minutos da Paraíba. Deixa eu chamar o Farnésio aqui, da Glass Ótica.